Olha, isso está escrito no regulamento. Variador, vai ficar tudo ali. Era para lá estar o avião. Oh, Rui, como é que é? Vamos colar isso? Vamos colar isso? Ah, não, porque agora já não há cola, que chega. Porquê? Não, não, pô. Tá, daqui até... Daqui... Oh. Oh, Rui, tu daqui até à meia-noite até colavas isso? Ah, era de pesca, filho. Eu ainda andava aí à pesca. Pois, ele veio agarrado com isto, por isso é que eu nunca mais tive comando. Isto tinha que haver uma explicação. Ele veio com uma chumbeira no nariz. Veio com uma chumbeira no nariz, meu. Olha, é oh, Rui. Por isso é que ele veio com um gajo. Olha, tu até à meia-noite colas isso, não colas? Oh, Lucas, olha o que ele pescou. Chumbeira, se tu caralho. Por isso é que ele veio. Mas partiu a porta. Não tem nada, toco o que caralho. Olha que cena maluca. Tá bom. Não, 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 não